pessoal do YouTube, Maldir Mariano, canal Querer Fazer. Essa planta aqui, uma planta que eu fiz um enxerto, já está com 13 dias, está verdinho o enxerto. Alguém, sempre, pessoas sempre me perguntam, e aí, pegou? Pegou. Mas aconteceu uma tragédia com a minha planta. Está vendo que ela está cheia de atadura. Gostaria de mostrar para vocês o que aconteceu com a minha planta. Então vamos lá, vem comigo. Gente, quero mostrar uma coisa que aconteceu, olha aí. A minha planta que eu estava fazendo o enxerto, já tinha hoje uns 13 dias, já tinha pego. E estava aqui em cima dessa mureta improvisada, a cachorra bateu na vassoura. A vassoura bateu e derrubou, estou até com dó de virar. Vou virar ela para ver o que acontece. Ou melhor, eu vou virar para ver o que aconteceu. Olha meu enxerto aqui, ó. Esse é o enxerto. Olha aí, quebrou. Vou tentar emendar. Passar uma fita aqui. Olha aí, galinho do enxerto, ó. Ó. Nossa, fiquei chateado com a cachorra, mas fazer o quê? Agora aproveitar e levantar o caldex. Olha o enxerto já pegado, ó. Não danificou ele não, mas olha que dó. Vamos lá. Vamos aproveitar essa pedra aqui. Uma pedra por baixo. Aproveitar que é um substrato novo. Eu deixei essa planta na mureta porque não pega chuva, é porque muita chuva. Eu não sei se eu vou podar essa raiz aqui, se eu vou deixar ela, eu vou levantar bem. Deixa eu pegar mais. E vou passar um fio. Então vamos lá. Coloca mais. Já que é assim, vamos suspender, né? Gente, não se preocupe, a planta precisa de uma certa higiene, mas não precisa exagerar também não. As minhas plantas eu trato elas com carinho, mas meio rústico assim, não precisa exagerar não. Não sei, acho que acho que não vai danificar o enxerto não. Ó, esse aqui é o enxerto que eu fiz, ó, tá verde. Esse broto é antigo, mas já tá pego. Agora eu vou passar uma fita aqui. Olha aí, já ia abrir flor, ó, botão. Essa aqui é linda, ela, ganhei. Agora acontece isso. Mas isso aí faz parte. Fiquei triste, mas não pode ficar muito triste não, que ela vai recuperar. Eu poderia tirar esse galho para fazer uma muda dela. Ou deixo mais aqui. Vamos fazer o teste, ver se ela vai colar. Se ela vai recuperar aqui, ó. A gente passa uma fita, pode ser fita isolante, bem apertado. Bem apertado. Sai daí, folhinha. Bem apertado. Bastante volta
Já tá com atadura, vou continuar com atadura. Essa tem sofrido, hein? Primeiro caiu uma folha de coqueiro, rachou aqui. Agora a cachorra derruba de cima da mureta. Quebrou aqui a avessa aqui também. Deixa eu passar mais uma aqui. Ainda bem que essa planta ela é bem resistente. É claro que no futuro eu vou podar ela bem aqui, mas a princípio eu quero recuperar ela. É uma planta comum, porém muito bonita. Ela é um rosa comum com uma borda avermelhada bem na base da flor. Na base não, nas pontinhas das pétalas. Ó, deixa aqui. Vou deixar essas raízes aqui salientes. Essa aqui saliente. Chega um pouco aqui de substrato aqui. E agora eu vou colocar ela num lugar mais protegido. Então vamos lá, vamos guardar ela. Agora que eu vou colocar ela num lugar mais protegido, eu coloco ela aqui porque aqui não pega chuva, é época de muita chuva e pega um sol. Amanhã, tipo 10 até meio-dia, pega sol nela. Eu quero mostrar uma coisa para vocês. Eu tenho a produção já de uma planta minha que dá semente. Olha aqui. Plantei uma semente, ó. Que linda. Olha aí, começou a nascer, ó. Ó, tá nascendo tudo, ó. Que legal. Essa aqui é uma dobrada linda, linda. Eu plantei fazendo o teste a semente que germinou no meu quintal. Não sei que tipo de inseto polinizou. Mas, ó, brotando. E nascendo mais aqui. Aqui tem mais ou menos 7 sementes. Vai nascer 7, eu acredito que sim. Pois é, pessoal, então, só para... Vou colocar aqui também, não vou arriscar não. Essa mureta aqui, ó, eu arrisquei. A cachorra passou e derrubou minha planta. Mas ela vai recuperar. Ela é linda. Depois eu mostro a flor para vocês. Então tá aí, ó. O enxerto já estava legal, olha aí, quebrou a folha, ó. Mas ele não vai morrer não. Tá aí. Pessoal, essa planta que está germinando ali, que eu mostrei para vocês, é dessa aqui. Olha o tanto de beldroega aqui. Vai nascendo aí, eu deixo, mas ó, tô cuidando dessa. Essa é linda, dobrada. Eu vou mostrar a foto aí, ó. Aí na frente aí tá a foto dela com flor. Agora ela tá sem flor. Ela, eu tirei a vagem. Ela abriu só aqui uma vagem, tem algum inseto natural que vem aqui e poliniza. Não estou fazendo polinização artificial, não. E aí, então, está germinando, olha aí. Filhotinho dela, eu já estou vendo 3 sementes que já está germinando. Olha aí que lindo, olha que perfeição. Gente, beijo no coração e até o próximo vídeo.